Deixa eu ver se o Julinho quer comer. Quer comer, Julinho? Nossa, isso aí é frango catupiry, mano. Bora, Barbie, bora, minha filha. Pedala esse trem direito aí, ó. Uai, tô pedalando, né? Mas essa bicicleta tá ruim. Vai ficar pedalando agora em círculo aí, parecendo bobo? Ah, não, pelo amor de Deus. Tá aí, seu Alfredo, ó. E os meninos, já chegou já? Já, rapaz, tá tudo aí. Pode entrar aí, fica à vontade. Então, os meninos, e aí, Marquinhos? Qual é? Jubileu? Só de boa? Pode mais, é? Olha quem está ali. É o Super Furacão. Super Furacão, socorro! Tem alguém precisando de mim agora? Mas quem deve ser precisando do Super Furacão? Ah, nem Zé, a Cleide, eu não vou na casa dela não, quer ficar comigo, mano. Olha, o teste de DNA deu negativo, viu, Ah, amigo? tá, isso quer dizer o quê, Zé? Você não é o pai da criança, não. O quê? Você tá de sacanagem com minha cara, né, mano? Nossa senhora, deixa eu no banheiro ali dar uma cagada ali rapidão. Ô, Zé, o que você tá fazendo aí? Você tá filmando não, né? Não, que isso? Ó, Zé, marca aqui que eu vou guardar esse negócio ali no meu quarto ali rapidão. Não, a porta aqui tá fechada, deixa eu dar a volta ali por trás ali, então. Não, novinha, sai de qual bairro, hein, velho? Não, gostei de você pra caralho, a gente podia continuar ficando, hein? O que você acha? Eu acho bom, me passa seu WhatsApp pra nós trocar ideia. Pô, deixa eu fazer aquele vídeo lá que tá bombando. Versão brasileira, né? Então bora, vamos lá. Que maravilha, que catupiry mais gostoso, velho. Nossa senhora, que O delícia. que é isso aí, hein? Isso aí tá mais pra bacalhau. Nossa senhora, cabuloso demais. Meu Deus. Nossa, mas que pandeiro bonito. Ô, bunda linda, viu? Vou ter que dar uma bicada, velho. Qual é, bundão, hein, Clay? Posso nem ficar aqui que agora que os bichos querem me pegar. Finalmente esse povo lembrou de mim, né, velho? Nossa senhora. Oi, até meu tio Borracha tá aqui, velho. Caramba, rapaz. Como é que conseguiria arrumar esse cara, hein, velho? O povo compra o refrigerante mais barato. O refrigerante tá passando até cloro, mano. Nossa, eu bem achando que ia ter carne e o povo vai lá e compra sobre, velho. É foda demais. Mas tá bom, né? Tá bom. Melhor do que nada. O meu nome é o mais temido do universo. Eu sou o tio Bill, o deus da destruição. Tô em busca do Surucucu. Quem sabe aonde ele está, me avise. Lá vem com as mágicas, pai. Ó, maravilha. Veio comer de graça. Na onde está? Vai estar na minha barriga daqui a pouco aí, ó, que maravilha, ó. Tem mais? Agora eu vou colocar ela aqui dentro, tá vendo? Tô, uai, não sou E certo. aí eu vou dar uma baralhadinha aqui de boa aqui, tá ligado? E aí você vai achar ela se você conseguir, né? Valendo R$100. Além de comer de graça, eu vou ganhar dinheiro. Ô, meu Deus do céu, aqui é lugar mesmo, tá vendo? Ó, tá aqui, meu filho, ó, que maravilha, ó. Você é burro, mas tem mais comida, velho? Tô com fome, mano. Nossa. Ô, esse cara tá parecendo meu primo, o Macaco Chan, velho. Não, a mesma coisa. Pronto, você ganhou R$100. Agora essa daqui, ela tá valendo R$1.000. Se você conseguir, ela é toda sua. Você ganha a jogada toda, tá bom? E aqui simplesmente a gente vai colocar ela aqui e vamos baralhar novamente. Ô, é muito leve e pouca comida, viu, velho? Ô, tô com fome, mano. Nossa, poderia demorar, colocar mais comida aí, ué. Já achei aqui, ó. Tá aqui, ó. Ah, maravilha. Ô, arruma mais comida lá, velho. Na boa Você é mesmo. muito bom, viu? Você é muito bom. Você é o cara. Você fraga muito, cara. Não, sem babação de ovo, ó. Quero meu dinheiro e quero mais comida. Tem comida aqui mais não, velho?